Você já sonhou com a resposta para os seus problemas? Olha que curioso esse sonho. Ele estava em uma ilha desconhecida e prisioneiro de uma tribo de nativos. Quando ele tentou se comunicar com eles, ele foi ameaçado por lanças. Então ele olhou em volta e percebeu que eram canibais e que ele era a próxima refeição. O perigo e a tensão daquela situação deixou ele em desespero. Mas foi aí que ele percebeu um detalhe. A lança daquela tribo tinha um formato único, com um orifício na ponta. Ele acabou acordando sem saber o desfecho do sonho, mas aquele detalhe foi o suficiente para Elias Howe, em 1845, inventar a máquina de costura, sabendo exatamente como deveria ser o formato da agulha. Nosso cérebro é realmente muito curioso. Me conta aí o que você achou desse sonho aqui e se inscreve para mais sonhos como esse.